Salve, meus amores, tudo bom com vocês? Estou aqui hoje para falar sobre tipos de vizinhos. Eu tenho um vizinho aqui que é domingo, por exemplo. Vamos supor que é domingo. A gente tá lá dormindo, é 10 horas da manhã. Daí o vizinho começa a fazer zoada. Eu começo a fazer zoada lá, acordando todo mundo. Essa chata. Opa! Daí a pessoa vai lá, tenta reclamar, mas o vizinho não escuta. Por quê? Porque tá muito alta a zoada. Não dá pra entender. Outro tipo de vizinho é daqueles que faz aquela festa de madrugada e acorda a cidade inteira. Eu moro no interior, Itaipava. Aqueles tipos de vizinho que você faz festa 10 horas da manhã. Da manhã não, meu Deus do céu! É de madrugada. Daí lá se vem os vizinhos ameaçando a denunciar você pra polícia e você não quer. Daí o que é que você faz? Eu vou denunciar você pra polícia. Venha fazer zoada aqui, venha. Eu vou denunciar você pra polícia. Daí, esse é um daqueles tipos de vizinho. Mas se a pessoa vai lá na delegacia, ela tá fechada. Porque tem delegacia que não funciona de madrugada, só funciona de dia até às 6 horas da noite. Daí a pessoa, quando mal amanhece, já tá lá na porta da delegacia para poder fazer a denúncia. Outro tipo de vizinho é daqueles que quando você tá dormindo, começa a fazer zoada no meio da rua. É forró! Então foi isso, minha gente. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar aquele like que eu gosto. Compartilhar o vídeo e se inscrever no canal. E não se esqueça de dar aquele comentário, hein?